E aí galera, beleza com vocês? E esse lote aqui, ó, pertinho do açude de Poço Verde, pertinho, cara. Vocês não vão acreditar no valor desse lote que tá aqui pertinho do Poço Verde. Olha aqui, eu tô pegando nele aqui já, ó. Bem grande, muito espaçoso, dá pra você construir, dá pra você alugar aí pra qualquer pessoa que queira fazer um evento lá perto do açude. Então bora lá que eu vou mostrar esse lote aqui pra vocês, o preço dele tá incrível. Então, bora lá, já vai deixando seu like aí, se inscrevendo no canal se você não é inscrito, tá bom? Crédito do vendedor é esse aqui que tá aparecendo na sua tela. Olha lá. Como eu falei pra vocês, pessoal, aqui ó, bem pertinho do açude aqui. O açude já é aqui. O lote é esse aqui, ó. Aqui ainda tem 7 lotes pra vender, né? Aqui ainda tem 7 lotes pra vender aqui dentro, ó. Tá quase limpo, já quase no ponto de só dar uma limpezazinha básica mesmo pra poder construir. Vou rodear aqui pra mostrar pra vocês. Ó, o açude aí, ó. Aqui a frente vai ficar pra cá, pessoal. A ruazinha tá feita aqui, bem pertinho da pista aqui, ó. A pista já é ali. E o açude aqui. Ele vai começar dessa estaca. Aqui pra lá ainda tem 7 lotes. Cada lote tem 7 metros. Profundidade é 12, é? É 12 de fundo? Pronto. É, aqui vai ter 7 metros de frente, ó. Mais ou menos aqui. Mais ou menos daqui dessa estaca. Até aquela lá. A 7 metros de frente e 12 de fundo, ó. Tá vendo? Vai até ali, ó. Tá vendo? Lembrando que o vendedor, o crédito do vendedor é esse que tá aparecendo aqui, Samuel. O WhatsApp tá na descrição do vídeo. Só clicar no link aí, vocês vão falar. Alguém vai te atender, tá bom? E vai até lá na pista dos lotes. Quem comprar 2 lotes, pode ser que a gente negocie até um desconto pra vocês, tá bom? Então aproveita que tá vendendo bastante aqui no Poço Verde. E a raridade de ter um terreno próximo ao açude. Muita gente, é o sonho de consumo pra muita gente, entendeu? Aqui não vende parcelado. Aqui só vende à vista. Por conta do valor ser um valor baixo, entendeu? E a procura ser uma procura muito alta. Então pessoal, esse lote, cada lote desse aqui que está sendo vendido, está sendo vendido por 10 mil reais, entendeu? O preço está ótimo, o preço está muito bacana. Essa casa aqui que tem aqui, ó, ela tem o mesmo, quase o mesmo tamanho desse lote. Porque ela não foi feita com o tamanho total do terreno que foi comprado. No caso, a frente dessa casa foi feita para lá, né? Mas o tamanho do lote é esse mesmo tamanho aí, ó, né? O fundo dela. Aqui só vou mostrar pra vocês verem. A casa não tem nada a ver com a negociação que eu tô falando aqui com vocês. Só pra vocês verem um exemplo do tamanho do lote. Ó. Olha aí o tamanho. O cara fez a frente aqui. Tá vendo? Então pessoal, aproveita que tá barato. 10 mil reais aí, um lote de 7 metros. Por 12 de fundo, tá bom? Então deixa seu like aí no vídeo, se inscreve no canal e vai ter muito vídeo assim daqui pra frente, tá bom? Falou, galera!